bebe à noite antes de ir dormir? Não é leite. A sua raça espalha doenças. O crânio de um feiticeiro. E abandono. E é o sangue de um feiticeiro. Vamos! Maldição! Volta pro buraco de onde saiu. Há uma lei sobre isso. Guarde isso. Há uma lei sobre isso. Guarde isso. Guarde sua arma. Ah, um dia inteiro desperdiçado. Sabe que ela perde a noite? Sangue. No crânio de um feiticeiro. E é o sangue de um feiticeiro, é claro. Morre! Morre, filho da puta! Espera que eu acredite nisso. Calha a boca e lute. Acalme-se, mutante. Mas o quê? Bosta. Interessante. Uma cara dessas, você não ganha uma moeda. Tem que ser elegante como eu. Enterre-me com um barril de cerveja e um copo na mão direita. E sobre o meu caixão, cantar esta canção. Ele morreu de... Vamos nessa! Os esgotos, o pior lixo escorre para Novigrad. Como é que foi? Feiticeiras, a depravação delas deixa até as prostitutas com vergonha. Alquimistas violando humanamente de vida. E os piores. Guarde isso. Se eu te enfrentar, espero todas as emoções da vida. Estão sedentos de sangue. Pra direita! Como bostas, escorre para os esgotos, o pior lixo escorre. Vamos se acalmar. Ora, ora, outra aberração. Ué! Vamos, capiado! Ah, nada dói tanto quanto. Sinto falta de um toque feminino. Corra, carpeado! É isso aí, carpeado! Como bosta que escorre para os esgotos... Dalith é um homem ríspido. Aqui é melhor não causar problemas da raça. Você vai sufocar até morrer com 1,5 kg de aço. Dormir. Cansado da vida ou coisa assim? O rei Radovid, o extraordinário, tomou Novigrad.
que ele está fazendo aqui? Outro fugitivo da Teméria. Deve haver ordem. Ah! Pessoas de bem, corram! Guardas! Em resumo, quem beijar o seu cabelo morrerá amanhã. Vem tentar a volta nele! Foi tanta repolhada ontem que minha cabeça parece cheia de chucrute. Deve haver ordem. Quem gosta que escorre para os esgotos, o pior lixo escorre para novo. Ouve... Ah, aqui se arrasta um bruxo. Veja! Como bosta que escorre para os esgotos, o pior nada de vagabundear por aqui. Novigrad. Ah, aqui se arrasta um bruxo. Veja, assim. Como bosta que escorre para os esgotos, o pior... Meu marido carrega o pecado que nem você nas costas. Aqui se arrasta um bruxo. Ah, aqui se arrasta um bruxo. Veja, a semblante parecida. Minha nossa, você é... Rapazes, preparem-se para a batalha! Em frente! Ei, Redônia! Ora, ora, outra aberração. Ah. Ué!